amores, vamos para mais uma aulinha. Essa é a nossa quarta aulinha da semana. Lembra que Tia Lili falou nas outras aulas que nós estamos comemorando as festas juninas? E na nossa festa junina tem que ter muita música também. E música, musicalidade, é o que nós mais trabalhamos na educação infantil. O movimento, o corpo, dançar, cantar. Que também é muito importante. E nós vamos usar hoje a nossa aulinha, a nossa prancheta. Pega todo mundo lá, a nossa prancheta de invenção. Olha o nosso livrinho didático, nós já fizemos algumas atividades com eles. E hoje, nossa atividade, nós vamos usar a nossa prancheta. E a atividade de hoje é nosso brinquedo sonoro. O que é que nós vamos precisar para fazer nosso brinquedo sonoro? Desculpa, nosso brinquedo sonoro. Que é para cantar as músicas das festas juninas, para que a gente possa trabalhar nossa oralidade. Vocês vão cantar as músicas que vocês mais gostam. E Tia Lili vai ajudar também. Nós vamos precisar de um tubo de papelão com perfurações feitas por um adulto. Eu trouxe um tubozinho aqui, mas quem não tem em casa, que fica mais fácil, a gente pode fazer com um rolinho de papel higiênico. Eu sei que todo mundo tem em casa. O que é que nós vamos fazer? Agora vocês vão precisar da ajuda do adulto. O adulto vai ajudar. Nós vamos fazer furinhos aqui, ó, no rolinho do papel higiênico. Fazer três furinhos aqui. Fazer mais um. Aí o adulto que faz, tá bom? Pra criança não se machucar, não se cortar. Deixa que o papai, a mamãe ou o adulto responsável vão fazer os furinhos por vocês. Nós vamos precisar aqui de um rolinho. Olha aqui no nosso livro. Nós vamos precisar de um pedaço de papel celofone. Ah, Tia Lili, eu não tenho celofone em casa. Tia Lili também não tinha, mãe. Então, o que nós vamos fazer? Nós vamos adaptar o material que nós temos em casa. Que todo mundo tá em casa. Nós vamos pegar sacolinhas plásticas, ó. Que vocês podem ter aí em casa, no supermercado. Ou sacolinhas plásticas que vocês usam para outras coisas em casa, na cozinha. Pega a sacolinha plástica também. Já cortei aqui o meu pedacinho. Vocês cortem aí também para ajudar. Tudo isso que vai fazer o adulto e a criança vai ficar ajudando na montagem, tá bom? Vocês vão precisar também um elástico de borracha. Tia Lili tinha aqui um elástico de borracha. Ah, Tia Lili, eu não tenho elástico de borracha. Bota um pomponzinho, alguma coisa que prenda pra gente fazer o nosso brinquedo. O importante é que nós vamos brincar hoje na nossa aulinha. Nós vamos cantar. Vamos lá. Nós vamos pegar o nosso tubinho e prender o nosso papelzinho plástico com a borrachinha. Com o nosso... Olha o meu aqui. Deixa eu cortar mais um pouquinho, que o meu ficou grande. Ficou grande, aí a gente corta mais um pouquinho. Tá bom? Deixa eu cortar aqui, bem direitinho. Vamos lá fazer o nosso brinquedo sonoro, que hoje nós estamos comemorando as festas juninas. Tem que ter muita alegria. Vou prender com um plásticozinho. Vou prender com a liga. Vou soltar aqui um pouquinho para ele ficar bem preso. Que nós vamos cantar. Olha que legal. Vocês estão fazendo no papel higiênico, mas vocês podem fazer também no outro tubinho maior, tá certo? Só tem em casa. Olha lá o nosso brinquedo sonoro. Vamos lá cantar com Tia Lili. Vocês podem cantar musiquinhas juninas aí, comemorando com o papai e com a mamãe, quem gosta de comemorar. E para quem não gosta de comemorar as festas juninas, vocês podem cantar musiquinhas que vocês gostam. Vamos cantar uma musiquinha que vocês gostam? Fui morar numa casinha enfeitada de capim, pim, pim. Saiu de lá, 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 uma princesinha que olhou pra mim e fez assim. Qual é outra música que vocês gostam? Vamos cantar outra música, do Pintinho. Quem sabe a música do Pintinho? Meu pintinho amarelinho, cabe aqui na minha mão, quando quer comer bichinhos, com seus pezinhos eles se escalçam. Ele bate as asas, ele faz piu, piu. Mas tem muito medo, é do gavião.
E vocês podem também usar o brinquedinho sonoro de vocês para cantar, para brincar. Lembrando que nós temos o quê? Ter cuidado com o quê? Com a higiene. Então a gente não pode pegar o nosso brinquedinho sonoro e dividir com os outros amiguinhos, com os irmãozinhos, com as pessoas da nossa casa. Cada um tem que ter o seu brinquedinho sonoro, tá bom? Porque a gente vai botar na boquinha, porque a gente vai manusear. Então cada um tem que ter o seu, certo? Porque a gente manter lá o nosso cuidado com a higiene. Então vamos cantar outra musiquinha que vocês gostam. Borboletinha tá na cozinha fazendo chocolate para a madrinha. Poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau. E vocês cantem musiquinha, façam vídeo, tirem foto lá segurando o microfone, ó, pra tia Lili ver. Tia Lili vai ficar muito feliz vocês cantando no nosso brinquedinho sonoro. Combinado? Essa foi nossa aulinha de hoje. O nosso brinquedo sonoro da página 35 do nossa prancheta de invenção. Façam o nosso brinquedinho, cantem, façam vídeos, tirem foto. Tia Lili quer foto assim, ó. Todo mundo cantando com o nosso brinquedinho sonoro. Olha o meu como ficou legal. Vocês estão me ouvindo aí? Oi? Façam um brinquedinho, cantem várias músicas que vocês gostam, o que sei que vocês gostam. Música que vocês conheceram agora, nós não estamos pertinho para ver se Tia Lili conhecem. Apresentem músicas novas para Tia Lili, que eu vou ficar muito feliz em ouvir. E ver esses vídeos, ver as fotos. As mamães também podem cantar e mandar vídeo para Tia Lili. Eu vou adorar ver. Combinado? Essa foi nossa aulinha de hoje. Até a próxima aula. Fiquem com Deus.